Vou voltar na questão da morte daquele rapaz. Tem a imagem dele? O influencer digital, o influenciador, o jovem Ramon Souza, de apenas 20 anos. Ele, que era influencer, também marcador, e foi encontrado morto dentro de uma piscina na última segunda-feira. A família ainda tenta entender o que aconteceu. A principal linha de investigação é que tenha sido um afogamento acidental. Mas a família parece que não quer acreditar. Reportagem na tela do Cidade. A última conversa com o filho tá gravada no celular. Era manhã de segunda-feira. Preocupada, Mônica pedia notícias. Ele falou comigo no mesmo dia, às 10 horas da manhã. Mamãe, eu estou bem, estou indo para casa hoje. Me desculpa porque eu não eu não avisei antes, o celular não tava, a internet não tava pegando muito bem. Horas depois, Ramon Souza, de 20 anos, foi encontrado morto em uma piscina no setor Grajaú em Goiânia. A mãe não acredita na versão de que o filho tenha se afogado. a piscina era muito era rasa, né? O vídeo mostra isso e o meu filho ele sabia nadar, ele era acostumado com água. A polícia aguarda o laudo da perícia para identificar a causa da morte. O dono da casa onde Ramon foi encontrado morto Disse aos policiais que eles e outros amigos foram a uma festa no domingo à noite. O homem ainda contou que Ramon pediu para dormir na casa dele porque morava longe. Este vídeo mostra várias pessoas reunidas em volta de uma mesa com som e bebidas. As imagens teriam sido feitas no mesmo dia da morte do cabeleireiro. O Ramon nunca mencionou nem o nome nem esse lugar, nem esse bairro, né, lá em Grajaú, ele nunca falou, nunca falou pra gente, nunca mencionou ninguém de lá. O Breno disse que era amigo do Ramon, mas até então é só a fala dele, né? Eu não tenho certeza de nada. A bolsa sobre a cama estava com o Ramon no dia que ele morreu, mas o par de tênis e o cartão de banco dele ainda não foram encontrados. Na casa, os policiais apreenderam documentos falsos que estavam escondidos em uma gaveta. O dono do imóvel foi preso e confessou que vendia os documentos há um tempo, mas que havia parado. Nós entrevistamos já a mãe da vítima, é, amigos e familiares que estavam no local e principalmente o proprietário da casa em que ele foi encontrado morto. E um amigo dele que estava dormindo em um dos cômodos da casa enquanto ele estava na piscina e no local que ele foi encontrado. Como não há sinais de violência, nem nas proximidades do corpo, nem mesmo no corpo, não havia uma inimizade da vítima com ninguém, então não há sinais que levem a crer que foi um homicídio. A principal linha de investigação é que tenha sido uma morte acidental. Monique foi quem recebeu a notícia do possível afogamento do irmão. Ela foi a primeira pessoa da família a chegar no local. Eu fiquei sabendo era 3h59 e o vídeo que ele gravou era 3h08. E como que a pessoa que encontrou ele lá não prestou socorro para ele? Como que não pula na piscina? Que tipo de pessoa sem coração é essa? Por que que não pula na piscina? Como que você sabe que a pessoa não acabou de parar de mexer? Ramon e Juan eram muito próximos, além de irmãos gêmeos. Os dois eram sócios em um salão de beleza. Só o que me passa na cabeça: como é que eu vou entrar lá naquele salão e meu irmão não está lá mais? Eu entrar no quarto e não ver mais ele, sabe? Quando eu vi ele, eu não conseguia nem chorar. Eu estava tão assustado nunca imaginei passar por, um, por esse tipo de situação. Eu espero que seja esclarecido tudo, né? que seja resolvido essa situação para tirar a gente dessa angústia, desse desespero, porque é uma ansiedade muito grande, né, de saber que, meu Deus, o que realmente aconteceu. A gente pensa várias coisas, a gente é humano, né? A gente é falho, a gente às vezes até peca em pensar mal, mas a gente pensa. Mas é, estamos aguardando com paciência, com muita sabedoria o resultado de tudo que os exames vai, vai apontar para gente uhum.